Hoje eu vou fazer um bolo. Vamos começar a fazer? Então, vamos primeiro botar aqui a massa. Não tem o suficiente. Agora botamos, não sei, um pouco de leite. Uma xícara de leite. Agora botamos 3 colheres de manteiga. Uma. E o meu também. 2. Desculpa, gente, porque tá grudando na colher a manteiga. 3. Pronto. Agora nós quebramos 3 ovos. Mas a parte do... Tá caindo casca, não. Outro ovo. Pronto. Botamos. E agora a gente bota aqui no liquidificador. Peraí. Aqui, ó, gente. Liquidificador. Tá pesado. Vou tirar esse material aqui. Aqui, ó. O liquidificador. Vamos botar. Vamos deixar. Vou ligar. Vai fazer barulho, mas é pro bolo. 3, 2, 1. A gente mexer todos os ingredientes. Vamos botar todos mexidos aqui na forma.